Olá, pianista. Tudo bem? Olá, tudo bem. Um momento. Toca essa música pra mim. O ano era 1936. O mundo vivia o período entre as duas grandes guerras. Mudanças, transformações na política, nas artes, na sociedade como um todo. Foi um período conturbado, onde Hitler se impunha com seu nazismo e naquele ano ele promovia a Olimpíada de Berlim. E por mais que vários países pedissem o cancelamento e até tentassem boicotar os jogos, a Olimpíada aconteceu, seguida de forte perseguição aos judeus. Aqui no Brasil, Getúlio Vargas estava na presidência e ele tentava se fortalecer em meio a inúmeros conflitos, porque o comunismo também chegava aqui, com vários de seus antigos adversários. E foi assim, em meio a esse contexto, que a 21 de dezembro nasce Jonas Habib. Assim como a realidade da época, o seu parto não foi nada fácil. Quase não nasce. Após horas e horas de tentativa, o médico alerta seu pai Sérgio de que não havia mais o que fazer, a não ser deixar Dona Josefa descansar. Foi aí então que a mãe decidiu consagrar o filho a um santo recém-canonizado de quem ela ouvira falar. Dom Bosco. E quando menos se espera, ouve-se o choro de Jonas. A plenos pulmões, o menino avisa a todos na sala que havia chegado. Os mesmos pulmões que fariam sua voz ecoar aos povos a boa nova do Evangelho, mudando a vida de muita gente por várias gerações. Porque assim a vida daquele que se entrega verdadeiramente a Deus é como uma pedra lançada ao lago. Cria ondas que vão repercutindo e atingindo a muitos com os efeitos do seu sim. Você é destinado para um lugar no céu que é só seu. Ou você ocupa esse lugar, ou ele vai ficar desocupado por toda a eternidade. O que o Padre Jonas pregava, a gente via na prática, na sua própria vida. Ainda no pecado, meu povo escolhido, não encontro sequer um coração contrito. Toda pessoa que Deus escolhe como instrumento para a fundação de um novo carisma, de uma nova forma de vida evangélica, de alguma forma é considerado como que louco. E o Padre Jonas foi um desses instrumentos, porque aquilo que é sabedoria de Deus é loucura para os homens. Nada temas, pois eu te resgato. Eu te chamo pelo nome, és meu. Eu me chamo Jonas. Eu sei que Deus me chama pelo nome. Eu não sei qual é o seu nome, saiba que Deus chama você pelo seu nome. E que gostoso nós sabermos que Deus nos chama pelo nome. E Ele nos diz, és meu. Você é de Deus. Eu sou de Deus. Eu pertenço a Ele. Eu sou seu filho, você é seu filho. E Deus nos assume com amor de pai. Que beleza, irmãos, que maravilha. Isso é para entusiasmar o coração da gente. Quando Deus dá uma ideia, uma inspiração,
Né? A gente diz que Deus tocou no nosso coração. Mas, na verdade, Deus tocou foi na nossa mente. Deus tocou foi na nossa cabeça. Deus fez uma metanoia, uma mudança de pensamento. O Padre Jonas foi visitado a vida toda por Deus no seu pensamento. Tudo aquilo que nós vemos hoje, que para nós é a coisa mais normal dentro da igreja, instrumentos dentro da igreja, rádio, televisão, grandes encontros, encontros de carnaval, samba, todos os ritmos sendo usados para evangelizar, tudo que hoje para nós é normal, um dia foi inédito. Um dia foi a primeira ideia. E Deus deu a ele essa oportunidade de ser o protagonista, de ser a ponta da lança. É só um deles, você também. Vamos louvar. Louvemos ao Senhor. Braço direito, braço esquerdo, perna direita, perna esquerda, balança a cabeça. E o Senhor tem muitos filhos, ele tem. Vamos balançar essa cabeça aí, gente, vamos lá. Deles, você também. Vamos louvar. Louvemos ao Senhor. Braço direito, braço esquerdo, perna direita, perna esquerda, balança a cabeça. Padre Jonas, ele foi o primeiro padre a introduzir o violão na liturgia, né? Até então a gente só tinha os órgãos, os inários, e ele inovou o inário. Ele dizia que era possível isso, e isso aconteceu. O céu, a terra, o mar te louvam, Senhor. Te louvam. A flor, o fruto, o pão te louvam, Senhor. Eu via a profecia se realizando na própria vida dele. Mesmo quando ele ficava em silêncio, a gente via a eloquência do evangelho que ele anunciava. Eu já estou ficando emocionado. Porque, de fato, quando ele pregava e quando ele prega ainda hoje, o ar muda. O semblante das pessoas muda. E a vida das pessoas muda. E isso é evangelho. Né? Isso é o que Jesus sempre fez. Então, sempre constatei isso. Quando chegava ao final do encontro, não eram mais as mesmas pessoas. Né? Estava feito. Não há o que temer, sou eu quem falarei em ti. Não há o que temer, sou eu quem falarei em ti. Pois estou contigo para te livrar. Confia em mim. Nós fomos visitar o Jonas lá em Cachoeira, e logo que conseguiu comprar a chacrinha, né, a chacrinha Santa Cruz, e ele começou a mostrar para nós toda a chacrinha. Então tinha o pomar, foi a primeira vez que eu vi um pé de abacaxi, achei muito interessante. Ele começou a mostrar, então ele falava assim: olha, aqui vai ser isso, aqui vai ser aquilo. Eu lembro dele falando para mim um dia, por exemplo, há 25 anos atrás, ou mais de tantos atrás, quando perto do transmissor ali, onde hoje é a rádio difusão, olhando para baixo no lago, falou: aqui vai ser um grande lugar para ver um povo, tipo um estádio. Tá vendo? Eu falei: uhum. E eu estava vendo lá o lago, os patos lá, os patulis selvagens. Então, esse ser profeta, né? Então, a gente sabia que ele ia longe, que Deus ia longe. Que é uma obra de Deus, e que a obra de Deus ninguém consegue parar. A glória de Deus está. Amém. A glória de Deus está. Amém. A glória de Deus está. Amém. Depois eu me lembro também que nos anos de
de 1979, 80, 81, o Padre Jonas ele falava de um sistema de comunicação para Deus. E falava que a Canção Nova ia ser esse sistema de comunicação para que o Evangelho pudesse ser levado para muitas pessoas. E ele falava como se ele já visse. E não tinha nada. A gente morava aqui, tinha uma rádio pequena, não é? Não tinha nada. E ele falava de um sistema, de um sistema integrado de televisão, internet, rádio. A gente achava aquilo tudo muito distante. E ele acreditava. Um dia eu estou saindo do programa, vendo às 8 horas da noite, entrei no meu carro, indo pela Lorena. Eu vi era de noite já, não tinha muita iluminação aqui, né? Aquela meio zona rural, né? Eu vi um vulto assim, tal, acenando com a mão para mim. Eu parei o carro, não era o padre, o padre Jonas. Ô, padre, o que você está fazendo aí? Ah, estou aqui. Eu quero te falar uma coisa. O que é, padre? Abri o vidro do carro e disse, olha, eu vou começar a televisão. Mas só, eu me lembro direitinho a frase dele. O Senhor está me pedindo para começar a televisão. E ainda disse assim, eu vou começar, mas eu não quero dar um passo para trás. Claro, tudo estava preparado, os transmissores estavam aí, as antenas estavam aí, os equipamentos. Nós já tínhamos pedido a autorização, mas era preciso que a autorização viesse. E nós estávamos com o coração na mão. Até nos diziam, humanamente era impossível. E era mesmo, humanamente, em termos humanos, era impossível. Mas, porque essa é uma obra de Deus, parece que ele quis mostrar, é coisa minha. Porque isso tudo é uma obra de Maria, ela quis mostrar. Sou eu que vou abrir as portas para vocês. Então, às 9h30 da manhã é que chegou a autorização. E agora você tem a TV Canção Nova, em caráter experimental, na sua casa, porque Deus quer. Ele não tinha dinheiro para comprar uma câmera. Ele ganhou uma primeira câmera. Nós queríamos fazer programas de qualidade, queríamos. Mas não tínhamos as câmeras. Nós íamos esperar a ter as câmeras Betacam que temos hoje. Para fazer programa? Não, eu não tinha o direito. Tinha ovelha sem pastor. O meu coração pulava. O meu coração se derramava 24 horas diante de Deus. Não, eu pego uma camarazinha dessas. Agora você vê essa Sony que está aí, né? Betacam, né? E nós trabalhamos com ela, né? E é que está levando a minha imagem a você. Mas nós tivemos que ter a coragem e passar o vexame. Muita gente nos criticou. Né? Muita gente nos humilhou. Gente, o padre Jonas foi humilhado muitas vezes e aguentei firme a humilhação, né? Do Jonas estar tendo essa coragem humilhante, né? De fazer programa com essas camerazinhas. Olha a camerazinha desse jeito, né? Fiz e vou fazer. Uma outra coisa que ele falava muito é que o novo continente ele iria evangelizar o continente antigo. Então ele falava que a gente ia fazer um movimento inverso, né? Se a Europa veio para evangelizar a América, agora era a América que ia evangelizar a Europa. E outro dia eu encontrei uma tese de doutorado, não é? Que prova que a Canção Nova ela foi a primeira comunidade no Brasil que fez um movimento contrário. América, o continente novo, saindo para evangelizar o continente antigo, mais velho. Je voudrais simplement remarquer que le père Jonas est pour moi d'abord un prêtre. Et il a puissamment aidé la communauté par son sacerdoce, par son expérience ministérielle. Il a aidé ce nouveau charisme à s'insérer vraiment dans la vie de l'Église. Non pas être une réalité un peu en parallèle, marginalisée ou latéralisée, mais il a aidé cette communauté à être au service de l'Église, à se déployer au cœur de l'Église. Et l'Église, elle est belle quand elle est enrichie, fécondée par de nouveaux charismes, par de nouvelles initiatives. Je crois que c'est cette synthèse profonde entre Église et institution qui marque la vie et le témoignage de Canção Nova, d'autant que maintenant la communauté bénéficie d'une reconnaissance pontificale. Et le padre Jonas não se alienou, faz parte desse todo e tem a preocupação, a sinceridade, a força de ser membro da Igreja, una
católica, unida ao Papa e ao Espírito Santo de uma maneira muito especial. O meu lema sacerdotal, portanto, da minha ordenação, é feito tudo para todos. Lá da primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 9, fiz-me tudo para todos e eu peguei feito tudo para todos. E graças a Deus, com a graça do batismo no Espírito Santo, eu pude fazer muito mais. Eu me fiz realmente tudo para todos. Uma coisa muito importante que o Padre Jonas fez no Brasil, ele é pai de muitas comunidades. Muita gente que... Porque a primeira comunidade do Brasil que realmente cresceu, fortaleceu, foi a Canção Nova. Né? A Canção Nova foi assim, uma espécie de um modelo. E o bonito é o seguinte, que o Padre Jonas ajudou essas comunidades a crescerem. O grande dom que Deus deu à igreja, agora é o próprio Papa João Paulo II quem afirma, o grande dom, o grande carisma que Deus deu à igreja nesses tempos são aquilo que o Papa chama de as novas comunidades. Comunidades novas. E por que que o Papa chama de comunidades novas? Nesse novas já existe algo de renovadas. Mas além disso, porque são novas mesmo. Na verdade, foi Deus quem criou isso. Eu não tinha completado 5 anos de padre. Comecindo meu sacerdócio, vim partilhar com ele uma situação pessoal da vida de padre. Um diálogo, um colóquio espiritual. E no meio daquela conversa, ele dispara a queima-roupa que eu deveria fazer com os jovens o mesmo que ele fez. E eu disse para ele, o senhor está enganado. E ele falou, não estou não. O senhor está enganado, eu não sou capaz de fazer o que o senhor faz. E ele falou, exatamente por isso, porque você não é capaz, que Deus te chamou. Então não tem respeito humano, né? Na verdade, e por isso eu fiquei com raiva dele, na hora, né? Porque foi um jeito humano de transmitir o recado divino. Hoje eu sou agradecida, né? E lembro da história com alegria. Mas que bom poder tocar o Padre Jonas humano, que caminha na vida sem medo de errar, e às vezes até errando, mas com o desejo de acertar. É inspirador isso. Há mais de 20 anos, para não ser muito exato, no Ministério de Música, o primeiro CD, o Monsenhor Jonas disse para mim assim, eu perguntei a ele, o que o senhor acha de eu gravar um CD? E ele disse assim, eu não canto e gravei, você canta, grave. A minha experiência com o Padre Jonas como profeta, foi o início da obra de Maria. Eu buscava um caminho vocacional com a Canção Nova, e uma visita do Padre Jonas em Recife, numa missa. A comunidade estava começando como comunidade de aliança, não éramos apenas um grupo ali que participávamos, mas não tinha realmente a comunidade de obra de Maria. E aí o Padre Jonas, naquela missa, ele olhou para mim e disse, assuma essa paternidade. Deus está chamando você para iniciar essa obra. E ali a obra de Maria, naquela missa, começou. Então essa é a profecia do Padre Jonas para mim, é ver uma obra hoje em 17 países, com mais de 2.600 missionários. A obra de Maria é o que ela é, e ele viu isso quando eu tinha apenas 19 anos de idade. Foi Deus quem suscitou as nossas comunidades. Foi Deus que nos trouxe. Digo mais, Deus já havia nos escolhido para essas comunidades desde sempre. A Canção Nova, ela é uma fundação matriz. O Padre Jonas escreve isso. E como fundação matriz, ela teria uma graça especial de contribuir com outras fundações e na formação de outras comunidades. Deus suscita alguém por causa de um carisma. Deus suscita alguém por causa de uma missão. E em vista dessa missão, Deus faz com que esta pessoa, muitas vezes uma simples pessoa,
Aliás, quem era eu? Para começar a comunidade Canção Nova, quem era eu? Falávamos em Fortaleza, o que se dizia era o padre. Claro que existiam muitos outros padres, claro que existiam padres que nos acompanhavam, mas quando a gente falava o padre, não é, no âmbito do Shalom, era ao padre Jonas que nós nos referíamos. Ele era a referência, ele foi o farol que iluminou o início da nossa caminhada como comunidade. Havia uma época que eu não sabia como eu devia me chamar. Eu era seminarista, eu não era padre. E eu, todo mundo sempre me chamou de Joãozinho, e basta ver o meu tamanho para saber por quê, né? E eu não sabia como eu devia me chamar, eu estava me tornando uma pessoa pública, eu ainda não era padre, mas como seria o meu nome, né? João, João Carlos, enfim. E havia até quem dissesse, olha, Joãozinho, não, porque já tem aí outrozinhos, seja uma coisa mais séria, seja João Carlos. Até alguém me disse, seja o Padre Almeida. Eu cheguei aqui, conversando com o Padre Jonas, ele olhou para mim e disse assim, o que é importante é o seu nome ou o nome que está acima de todo nome? Que é o nome de Jesus. Então, seu nome não interessa. Seu nome é Joãozinho, não se fala mais nisso. A partir daquele momento eu não tive mais dúvida e nem vergonha de dizer que eu sou um padre sem nome, um padre genérico, não é? Padre Joãozinho. Durante muito tempo, o Padre Jonas foi um pregador. Mas já faz também muito tempo que o Padre Jonas também deixou de ser um pregador e tornou-se um profeta. O senhor não tem mais pregado. O senhor tem profetizado. O senhor aceita que foi assim que Deus fez? Bom, é duro aceitar, ainda mais em público, né? Mas eu sou obrigado a aceitar no seguinte sentido, que profeta é aquele por quem Deus fala. Profeta é aquele que Deus usa para falar. Deus precisa falar, Deus quer falar, porque o profeta, então, ele é dócil, ele deixa Deus falar, ele corre todos os riscos, né? Ele tem a coragem de dizer aquilo que Deus quer que se diga, do jeito que Deus quer dizer, né? E tudo isso inclui muitos riscos. Ele sempre sabe, sempre sabia que eu o tinha na conta de um profeta. Para mim isso ele era. Ele faz acontecer. E eu achava isso muito lindo. Ele, onde o Padre Jonas vai, alguma coisa acontece. O sangue de Jesus que foi derramado por cada um de nós na cruz, esse sangue vitorioso está nos trazendo a vitória. Somos pessoas vitoriosas, filhos e filhas vitoriosos. Somos realmente um povo libertado. Sim, e veja o sinal do Senhor, essas bombas levando ao nosso redentor, como que fazendo a volta no nosso meio, passando agora no meio de nós. Obrigado, Senhor. O senhor Jonas Habib é um profeta. Um profeta sempre anuncia e denuncia. Uma das características do profeta é a ousadia verdadeira e alegre. O Padre Jonas é sereno e ousado. Gostamos de ser santos, mas não sei se vamos conseguir tudo. Só que eu acho que o Jonas está mais adiante do que eu. Eu acho que ele é um homem muito mais místico do que eu. E nisso eu admiro muito. Ele é místico. E ele é prático também na questão de fazer a igreja acontecer. Houve um padre muito amigo que me pôs na parede do jeito que está me pondo agora, né? E dizendo para mim, me diz uma coisa, seja assim, aberto. Seja franco, fala a verdade. Isso, exatamente. Isso tudo que o senhor fala, a segurança que o senhor tem quando o senhor prega a respeito dessas coisas, né? Só pode se explicar se o senhor teve uma visão, uma aparição. Jesus lhe aparece, Padre Jonas? Não. Não, e nunca. E é que está, né? Deus exige, mais uma vez, você me emocionou, bandido. Deus exige de mim fé. Fé, fé. Porque se eu tivesse uma aparição, uma visão, então eu tenho uma certeza humana. Deus me falou audivelmente. Deus me apareceu. O Nossa Senhora me apareceu. Meu pai Dom Bosco me apareceu. Eu vi.
E eu não posso negar que eu vi e eu escutei. Né? Mas Deus me leva, Ricardo, com rédeas curtas. Porque se eu tenho uma visão, eu tenho um privilégio. Eu sou diferente dos meus irmãos. Deus não me queria diferente dos meus irmãos. E o profetismo dele, principalmente, é preparar o povo para a volta de Jesus. A delícia do coração do padre é falar para a gente ficar preparado para a volta de Jesus. Ele pega sempre assim. Prepare-se, que se ele não vem, você pode ir. Despreparados vão ser tomados despreparados, porque o Senhor, veja bem, irá com a sua misericórdia tornando-se elástica, elástica. Realmente o Senhor tem dilatado o tempo da sua vinda, não ao nosso gosto, mas ao gosto da misericórdia dele. Ele tem dilatado, e infelizmente nós, humanidade, e nós cristãos, temos abusado da misericórdia dele. Isso que estamos fazendo. É um tempo, e portanto, que passa e que vai ter o seu fim. E é chamado de o ano da graça, portanto, relativamente curto, mas igualmente pleno, isto é, todo o tempo que é necessário, mas também somente o que é necessário. E este tempo de graça precede e prepara o dia da vingança do nosso Deus. As duas coisas estão intimamente ligadas. Não se pode anunciar o ano da graça sem se anunciar o dia da vingança. Nem o dia da vingança, sem o ano da graça, que o precede e o prepara. Eu conheci o Padre Jonas através de uma canção. Isso foi em 1982. E ele não só pregava sobre a vinda de Cristo já nessa época, como se encantou com a música, justamente porque na música tem uma frase que diz: sei que em breve voltarás, como o nascer do sol, para tudo renovar. E ele, quando veio conversar comigo, disse: gostei muito disso. Sei que em breve voltarás, como o nascer do sol, para tudo renovar. É isso, meu filho. Já naquela ocasião, em 1982. Então, o Padre Jonas sempre foi um arauto da vinda de Nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre foi, sempre foi. Sei que em breve voltarás, nascer do sol, para tudo renovar. Vencer minha vida assim, sentido terá, sentido terá. Quem é Jonas Habib? É a pessoa mais querida, mais amada. Padre Jonas, ele é um homem de Deus. Mas é um homem de Deus normal, como qualquer pessoa. É um pai. Para mim, eu defino ele como meu pai, né? Como meu amigo. Eu acho que ele é uma pessoa muito fiel aos seus sonhos e aos seus amigos e aos seus princípios. E ele é aquela pessoa que cativa você por dentro, que ele faz falta, ele vai viajar, fica 10, 15 dias fora e faz falta. É como meu pai espiritual e aquela pessoa assim que me trouxe muitas esperanças. Então eu diria que o Padre Jonas desenvolveu essa síntese muito bonita entre ternura e vigor. Ele é um profeta. Ele é pai de tantas novas comunidades. Agora, sobretudo, sabe, era um apóstolo. Né? Eu tenho muito orgulho de tudo aquilo que o Jonas é. Né? Mas eu gosto do Jonas porque ele é meu irmão. Que o Monsenhor Jonas é um apaixonado por Cristo. Então, o Monsenhor Jonas é uma pessoa simples, muito acessível. Então, quanto mais eu conheço ele, mais eu também sinto que o ser humano não deve duvidar nunca de que a vivência do Evangelho é algo não só possível, mas algo necessário, que constrói a nossa identidade profunda. Ele é um homem de fé.
mas humanamente é uma pessoa insegura. Não temas, crê somente. Como sois medrosos, ainda não tendes fé? Eu me firmo hoje nessa tua palavra, Senhor, na situação que eu estou. Sei que não estou conseguindo conduzir o barco da minha vida, mas não quero ser levado pelos acontecimentos. Quero e peço que o Senhor esteja na condução, que o Senhor esteja nos acontecimentos. Experimento a minha fraqueza, a minha incapacidade e incompetência, e me abandono nas tuas mãos. As pessoas o veem como uma pessoa forte, que não tem medo de nada, mas muitas vezes ele tinha medo, ele teve medo muitas vezes, ele se sentiu incapaz muitas vezes. Graças a Deus, você não imagina que mudanças foram acontecendo em mim? Eu até fico imaginando que com Paulo foi a mesma coisa. Quando Paulo começou a viver numa comunidade, muita coisa mudou na vida dele, até mesmo no temperamento dele, como mudou no meu temperamento. Agradeço porque me fazes sentir minha fraqueza. Ajuda-me a superar esse cansaço. Estou constatando minha irresponsabilidade, minha leviandade. Quero que me conduzas mais a fundo. Sei que não tenho sido bom servo. Esclarece-me ainda mais. Amém. Peço a graça de colocar minha vida em ordem, mas aceito também a pobreza de não consegui-lo. Quero e preciso orar muito mais. Dá-me forças. Eu quero. Cantai ao Senhor um cântico novo. Anunciai cada dia a salvação. Deixa Jesus cuidar das coisas que atormentam teu viver. Luz do alto, ele virá sobre o teu ser. Depois teve um outro momento que veio ele ajoelhado no chão, olhando o relógio, era 3 horas da manhã, que ele estava rezando o terço da misericórdia, ajoelhado, com o terço na mão, várias vezes. E a gente ia acordar às 7 da manhã, a missa com o padre era 9 ou 10, não me lembro. 6 horas, esse homem está de pé, animado, para frente. E eu, não, padre, a gente, né, tem mais 1 hora de sono. Meu filho, é o Papa. Estamos aqui, super animado, tipo, eu querendo dormir mais um pouquinho. E não, imagina, é super pra frente, eu vou tomar banho, você não vai? Tipo, não, sim, lógico, padre, vamos tomar café e tal. E ele saiu do banheiro, trocou de roupa, eu falei, padre, o senhor geralmente não dorme de noite? Ele, hã? O senhor, assim, tem sono, é muito comum? Ele, por quê? E, né, foi ficando tenso. Não, porque eu vi, o senhor levantou várias vezes à noite e tal. Ele falou, não é comum. Mas toda vez que eu me levanto, eu me consagro a Nossa Senhora. Mas não se enganem com o padre Jonas. Ele também é doce, mas quer disciplina. Mas isso faz parte da doutrina católica, né? Maior parte do tempo é doçura. Mas se for preciso, a pedagogia exige isso. Eu conheci o padre Jonas em 79, na casa de Cursílios de Aparecida do Norte, que aqui em Lorena, na diocese, ainda não tinha casa de Cursílio. E nós nos conhecemos lá, gostei muito das palestras, mas fui ter uma conversa em particular com ele e achei que ele era muito bravo, então não foi assim um amor à primeira vista, não. Mas foi um grande amor. Às vezes, num determinado momento em que ele estava pregando e eu estava gravando, e por algum motivo, algum problema técnico dava, e às vezes a gente não percebia, porque a fita ficava rodando e tal, mas por algum motivo desligou o gravador ali, a gravação, e a gente não percebeu, e ele acabava a pregação, e depois a gente tinha que falar para ele, padre, deu problema na gravação. Para mim era uma tremenda frustração. Eu dizia que casa de ferreiro, o espeto é de pau. Quando as coisas não decolavam, quando aquele primeiro momento de oração, música, não acontecia, não atingíamos o clima,
necessário, no intervalo, realmente, ele dizia, filho, você está em pecado? Você está nervoso? Você está preocupado? Porque a coisa não aconteceu. Não senti o clima, não senti o cheiro da unção. Reveja sua vida. Mais do que formar, o Padre João não admitia formar ele. Ele queria forjar. Então ele punha fogo. Esquentava até o limite. E depois dava a forma que queria. Um dia eu estava saindo da Sabesp, que é uma companhia de tratamento de água que eu era, trabalhava nessa empresa do governo do estado, e ele chegou e ele estava no portão da empresa. Eu falei, ô padre, o senhor está fazendo aí? Ele falou, estou esperando você, porque ele morava já junto comigo. Aí ele falou, eu vou embora com você. Eu falei, vamos, eu levo o senhor lá. Aí levei ele na porta de casa, ele falou, você não vai descer? Eu falei, não, eu vou dar uma voltinha ainda, aí depois eu volto. Ele falou, eu vou junto com você. Eu falei, mas comigo não. Eu vou sair, certo? Eu já estava sossegado na vida. Eu falei, não, eu não vou sair com o senhor, não. Aonde eu vou, o senhor não pode ir. Ele falou, pode. Porque você é homem, não é? Eu falei, sou. Ele falou, eu também sou homem. Aonde você vai, eu posso ir. Aí eu pensei, falei, acabou com a minha festa. Vamos parar com isso. Aí eu falei, então pode ser aí que eu vou guardar o carro numa garagem aí e vou entrar para dentro de casa. Essas correções que foi fazendo eu ser homem. O padre não gosta de coisas erradas. Ele não gosta. Então, às vezes, ele está assistindo a canção nova, quando ele vê uma coisa errada, ou cortou uma imagem, ou entrou algo que ele liga na hora. E algumas vezes, eu percebia, não é, que ele estava nos expondo muito, porque ele dava alguns pitos na gente em público. Ao ponto de, uma vez, o diácono Nelsinho chorou. E chorou em público, por conta do temperamento do Monsenhor Jonas. E eu desci para falar com ele, eu desci, que estávamos no palco, eu desci, fui falar com ele. E eu disse para ele assim, um pai não corrige um filho em público. Por que que o senhor tinha que colocar o microfone na boca para falar aquilo que falou ao diácono Nelsinho? E ali eu vi que sim, que ele repensou. Né, e se arrependeu. Eram momentos difíceis, mas de grande aprendizado, não somente para nós, mas para ele também. Eu me lembro uma vez que eu era secretária dele, a gente estava começando as quintas-feiras, e ele celebrava todas as quintas-feiras no primeiro prédio da rádio, aqui em Cachoeira Paulista. E a gente estava no começo da televisão. E ele começou a gravar aquele Eu Estou no Meio de Vós. E quando ele gravava Estou no Meio de Vós, ele gravava o dia inteiro. E nessa quinta-feira, ele não falou se ia celebrar ou não. E eu sei que deu a hora da missa da tarde, ele apareceu, mas aí a gente já estava fazendo a celebração da palavra. E aí ele ficou muito bravo. Eu lembro que ele me chamou de burra na frente de todo mundo. A gente não consegue imaginar o Padre Jonas chamando uma pessoa de burro. Porque na comunidade você não esconde nada. Nem eu, padre, conseguia esconder nada. A comunidade conhecia todas as minhas qualidades e todos os meus defeitos. Padre Jonas era um homem de um temperamento muito difícil. E ao longo desses anos, foi muito bonito perceber como que ele foi se deixando ser transformado pela palavra, pelo Espírito Santo. Então, ele é o homem, de fato, da palavra e o homem do Espírito. Ter visto o Padre Jonas muito de perto nas suas limitações, eu não tenho medo nenhum de dizer que Monsenhor Jonas Habibe é um homem com temperamento controlado pelo Espírito Santo. Eu o vi com raiva, eu o vi batendo na mesa. Ele um dia chutou minha canela no meio de um programa de televisão. Eu acho que hoje ele se tornou, assim, muito mais amável, muito mais carinhoso, né? Se eu vou falar alguma coisa com ele, diante de uma situação que não estou meio concordando, ele, não, porque é assim, papapá, papai, eu, tá bom, padre. Sempre à noite, né, ou então se eu vou sair mais cedo, ele, minha filha, me perdoa se eu falei com você de forma exagerada, se eu não falei bem, se eu não soube explicar bem, você me perdoa e tal. Então o padre, ele tem esse coração. Ele vive aquilo que ele prega.
Eu me lembro, numa reunião de conselho, o padre Jonas, ele começou a reunião pedindo perdão para os membros do conselho, dizendo que ele havia tomado consciência de que ele deixou o orgulho tomar conta do coração dele e que ele tinha se arrogado dos dons que Deus havia dado a ele e que ele estava passando por uma experiência de novo, como São Paulo, de cair do cavalo, e que ele precisava voltar à experiência de humildade, de pobreza. Então, foi uma experiência muito forte, né? Ele chorou muito e ele disse: eu me tornei orgulhoso do próprio dom que Deus me deu de pregar a palavra, de anunciar a palavra. Eu preciso voltar. Ele fica assim muito triste também com as angústias da comunidade Canção Nova. Quando ele sabe que alguém não está bem, quando nós perdemos uma vocação. Quando eu falo nós perdemos uma vocação, é no sentido de que alguém saia da comunidade. Não deixa de ser, às vezes a pessoa sai, não vai deixar de ser um homem ou uma mulher de Deus. Porém, para o Padre Jonas é muito sofrido uma saída de alguém da comunidade. Eu já vi o Padre Jonas chorar, especialmente no projeto Neemias, quando houve um problema de energia e a rádio Canção Nova parou porque os transmissores se incendiaram. Ele, Padre Jonas, sentou e chorou, porque não tínhamos para onde ir. Vi o Padre Jonas chorando também quando me abraçou por conta do suicídio do meu pai. Vi o Padre Jonas chorando como um homem chora, como um homem de Deus. Por isso eu o vi sofrendo como um cristão sofre. Quando ele vê que os filhos dele não levam a sério a questão da busca pela santidade, isso fere o coração do Monsenhor Jonas. Outra coisa que ele tem muito zelo é pela questão da castidade. Então, quando a castidade é ferida, isso magoa muito, faz sofrer muito. Porque ele sempre colocava que a castidade dos membros da Canção Nova é a castidade salesiana. Uma castidade a toda prova, onde ele aprendeu com Dom Bosco que é preciso lutar sempre. É impossível a gente se esconder numa comunidade e, ao mesmo tempo, a gente vai sendo moldado pela comunidade, a gente vai sendo atritado pela comunidade, vai. A comunidade, muitas vezes, é como um esmeril para a gente. Nós vamos sendo esmirilhados pela comunidade. E graças a Deus, assim acontece o nosso aperfeiçoamento, a nossa formação, assim acontece a nossa santificação. Ele levanta cedinho, já orando em línguas, por exemplo. Eu moro com ele, eu escuto ele orando em línguas, já vai orando em línguas, e orando em línguas ele já liga na TV Canção Nova. Ali ele vai tomando banho, porque o quarto é meio perto, a gente escuta o chuveiro, orando em línguas e, ao mesmo tempo, já ligado na TV Canção Nova, que tem o programa do Dom Alberto, e antes, um pouquinho, tem a nossa programação e já vai preparando ali para a missa. 7 horas, ele já está celebrando, quando ele não celebra fora, num outro horário. E ali, nessa celebração que ele faz, para poucas pessoas, uma capelinha muito simples. Ele dá tudo de si. Ele prega como se ele estivesse pregando para uma multidão de pessoas. O padre é muito alegre, muito brincalhão. O padre não tem intimidade. Ele é extremamente brincalhão. Gosta de tirar sarro da gente, de gozar da gente, de dar risada. Puxa, perdi a conta de quantas vezes eu vi ele tirar a mão da colozinha na mesa, tipo, várias vezes. Ele anda muito sarrista.
pega no pé, brinca, ele faz assim, você ficar às vezes desconcertado em certas situações. Ele foi celebrar lá em Lavrinhas, ia jantar com os noviços. No combinado ele ia jantar, ia até dormir lá, e fazia tempo que ele não ia com essa turma. Então eu preparava uma janta para ele, o quartinho dele, aí ele chegou, falou mesmo assim, olha, eu não poderia ficar, porque vai vir um bispo lá em casa, não sei o quê, não sei o quê. Eu tenho que ir embora logo depois da missa. E já era a segunda vez que ele desmarcava. Eu fiquei muito bravo. Eu falei nada, mas fechei a cara. Como ele falou que estava com pressa, quando acabou a missa, ele entrou no carro e eu fui levar ele de volta. A 1000 por hora. Aí quando chegou na casa dele, ele viu que eu estava serião, né? Ele falou, peraí, meu filho, tem uma coisa para você. Correu lá dentro, pegou uma lembrança do sétimo dia, do seu Zarif lá de Londrina. Falei aqui, ó, lembra dele, nosso amigo lá, leva pra você rezar pra ele. Eu peguei aquilo, olhei pra ele assim, que tinha a ver que ele me dá um presente desse, uma lembrança de sétimo dia. Porque ele não tinha nada pra dar, ele queria quebrar um pouco o gelo. Eu convivo com o Padre Jonas esses anos todos. Eu nunca vi o Padre Jonas trazer nada malicioso e vulgar. As brincadeiras dele são sempre muito, vou dizer, de crianças mesmo. O Padre Jonas, sabe, um cara, gente, gosta de um gelzinho na cabeça, tá lá o cabelinho dele. Eu me lembro, uma das vezes que ele não tava bem, sabe, ele tava meio esquecido, que ele saiu do quarto dele, a gente já celebrava a missa todo dia, missa é a primeira coisa. E um dia ele chegou assim, meio atrasado, com aquele cabelo assim, sabe? Daí ele olhou pra mim e eu... Aí ele... Ok, espere um pouco. Voltou lá no banheiro, voltou com o cabelo, foi lá, passou um gel, né? Porque realmente, se o cabelo tá grande e não tem gel, não segura, fica feio mesmo, sabe? Ele gosta desses chocolates diferentes, assim, mais snob. Que eu vou chamar. Então, quando alguém viaja ou que traz essas caixas de chocolate, ele abre o chocolate e oferece. Mas ali tem um armário onde ele guarda, e ele não é assim, tipo pessoa mão fechada. Mas ele gosta de oferecer o chocolate dele. O Jonas é guloso como eu, come tudo. Eu acho que o Jonas gosta de tudo. Ele gosta de comer arroz com lentilha, gosta de comer quibe assado e hummus, essas coisas, comida síria, né? Tudo. O Jonas gosta de comer tudo. Ele gosta de peixe, de carne, ele é bom de garfo, que a gente costuma brincar, né? E ele gosta mesmo de comer com a mão, sabe, de sujar os dedos, né? Quem não vê isso no padre está sempre jogando um guardanapo para ele, assim, pensando que nada, ele está na mão, gosta, ele saboreia. Ele chega assim na cozinha e destampa as panelas. Que é isso? Que eu vou comer hoje? Que está fazendo de bom para mim? Né? Então eu acho assim muito engraçado. Eu falo, padre, hoje eu estou fazendo isso, estou fazendo aquilo. Que ótimo, eu gosto muito. E ele gosta de ser moleque nessa hora. Eu já vi, tipo assim... Sabe quando ele tá comendo, tá todo mundo vendo, daí ele vai e rouba uma coisinha da mesa? Gosta dessas coisas, sabe? E ele tem uma coisa assim também que eu acho muito, muito legal, que todos os dias quando ele sai da mesa, ele chega pra Dona Helena, ou a Clara, ou a Neia, que dá assistência lá em casa, e diz assim, não está aprovada esta comida. Foi muito ruim. Essa comida não está boa. Eu me lembro uma vez que eu dei os encontros com Francisco de Assis, né? Queria ser pobre e tal, já era padre. Falei, padre, eu senti. Eu vou usar preto. Todo dia. Clésima preto, calça preta social, camiseta preta, se eu não tiver de clésima e tal. Mó felicidade, Deus falou comigo, porque assim, eu não vou ter cor de camisa, vou ser mais sóbrio, né? Eu não vou ter escolha, tudo que eu vou comprar é preto e tal. Ele, não. Eu, como assim? Não. Deus me falou, padre. Ah, esse Deus não tem o carisma Canção Nova, não. Você pode daqui a pouco se orgulhar, ser vaidoso desse compromisso que você tem. Você é vaidoso porque os outros... Não, ó, tá vendo? Fulano vai, escolhe as coisas. Você não, você só usa preto. Cuidado com a vaidade espiritual.
É mais fácil ser santo podendo usar todas as cores e podendo escolher não. É menos fácil ser santo. Você só tem preto, você não tem esforço de santidade. Eu, ok, tá bom. Já entendi. A pobreza é, na vida do Padre Jonas é, consiste mais em deixar Deus conduzi-lo. Não é? É, ele não é senhor mais dos seus atos, da sua vontade. Monsenhor Jonas, sempre que ia viajar, ele me telefonava comunicando que estaria ausente da diocese. E quando ele voltava, ele também me telefonava comunicando que já havia chegado. Então, esses fatos que estou citando, à primeira vista, parecem serem fatos corriqueiros, mas não são. Eu sei que eu tenho vocação ao martírio. Não sei como se realizará esse martírio, porque ele tem duas facetas. Um é dar a vida literalmente morrendo pela causa de Cristo. Né? Estou disposto? Estou. Sei que a minha humanidade, por si, ela não é capaz. Mas estou disposto? Estou. Eu quero. Mas a outra maneira de viver o martírio é ir dando a vida. É ir morrendo momento por momento. É morrendo para mim, morrendo para os meus projetos, morrendo para os meus gostos, morrendo para aquilo que a minha humanidade gostaria, ele morrendo e morrendo, morrendo por causa dos outros. Né? Eu já chamei muitas vezes a atenção dele, porque ele é assim, ele acredita em todo mundo. Já vi Padre Jonas com pessoas que ninguém gosta. Ele acredita cegamente em todos, todo mundo, como ele acreditou em mim. Então, muitas vezes eu falo com ele, eu fico engasgado, que eu falo, eu acho que ele acreditou no pior que sou eu, por que ele não vai acreditar nesse que está tentando ser gente? Padre, realmente, ele tem um coração muito puro. Como eu falei lá no comecinho, que ele não vê maldade. O padre não vê maldade. Ele tem um coração de criança. Eu acredito que essa formação dos pais dele, né, com ele, do pai, da mãe, eu acho que é algo que ele traz desde criança, essa pureza, depois a formação dele salesiana. Então, como a gente falou da simplicidade do padre, né? O quartinho dele é assim, simples, com aquilo que ele precisa, que ele necessita. Então, essa é a simplicidade do padre, esse quartinho. É interessante falar do reloginho. O padre gosta muito de relógio. O quadro de Nossa Senhora, o quadro aqui da família dele. Quem é Jonas Habib? Um pobre homem. Realmente um pobre homem. Mas graças a Deus, grande em Deus. Rico em Deus. E tenho certeza disso. Estou muito consciente de que se eu deixasse Deus, se eu perdesse Deus, eu não seria nada. Mas graças a Deus, com Deus, eu sou tudo isso e quero ser mais ainda para Deus. Play.com. Assine já!